Fausto, Israel vem sendo acusado de cometer crimes de guerras, né, em reação aos ataques do Hamas. Como é que pode ficar a situação de Israel e dos Estados Unidos, seu principal aliado? Vai haver investigação? Aí precisa conhecer as convenções de Genebra, que fixam as regras, né? Tem coisas que são atrocidades, mas não se caracterizam exatamente legalmente como crime de guerra. Me parece que a incursão continua e há um conjunto de ações que são passíveis de caracterização como crime de guerra. No que isto vai resultar, vejamos, também não é um juízo estritamente técnico, é um juízo também político. O que é possível afirmar, acho que com certeza, é que essa incursão cada vez mais profunda de Israel em Gaza, com ações que não se limitam mais aos bombardeios, mas são incursões da artilharia, um número de vítimas maior, é difícil sustentar a legitimidade dessas ações aos olhos da opinião pública de maneira geral. E não é preciso fazer um raciocínio muito sofisticado sobre isso. O fato é de que hoje esses conflitos bélicos, eles são cobertos pela imprensa. Então você tem cenas de horror diário sendo transmitidas pelos canais de televisão de todo mundo. Qualquer país que esteja perpetrando esses atos, ainda que seja em defesa, Israel foi brutalmente atacada pelo Hamas, vai enfrentar um problema de legitimidade aos olhos da opinião pública. Eu acho que Israel tá indo neste caminho. O próprio governo Biden tem uma situação delicada, como o principal aliado de Israel na região. Também nos Estados Unidos, inclusive dentro do Partido Democrata, há quem veja com restrições o apoio incondicional dos Estados Unidos a Israel nesse momento. Lacerda, e o presidente, falando nos Estados Unidos, né, o presidente Joe Biden já avisou que pode vetar o pacote de ajuda a Israel se os republicanos não incluírem os repasses para a Ucrânia. Joe Biden está certo? Pois é, o que acaba acontecendo é que numa guerra, quer dizer, todos têm argumentos e, no fundo, quase ninguém tem razão. Quer dizer, o resultado é trágico, 10 mil mortos, mais as pessoas que estão desalojadas, as pessoas, inclusive, em hospitais, né? Já houve bombardeio em hospitais, em ambulâncias. Então, se você tentar justificar, como em muitos momentos parece ser a posição de Israel e dos seus apoiadores, que você está fazendo um contra-ataque a um ato terrorista por parte do Hamas, na prática isso significa o Israel praticando um terrorismo de Estado, né? Então, até onde vai o limite, como falava o Fausto muito bem, quer dizer, que condições políticas, geopolíticas, jurídicas, considerando o direito internacional, caracterizariam uma violação de princípios de respeito às normas geralmente viventes, exigidas mesmo numa situação de guerra, né? Então, nós estamos assistindo, infelizmente, a um cenário lamentável, porque a humanidade, especialmente após a pandemia Covid-19, muita gente criou a expectativa de que haveria uma mudança de postura, né, com relação às guerras, aos conflitos, e dá a impressão de que nós não passamos, né, pela pandemia Covid-19. Pelo contrário, os métodos se tornaram, infelizmente, ainda mais cruéis, como já colocado aqui, não respeitando, por exemplo, hospitais, escolas e outros ambientes que, num cenário, vamos dizer, de normalidade, se é que existe normalidade numa guerra, seriam preservados.